Todas as coisas cooperam para o bem. Todas as coisas cooperam para o seu bem. Às vezes nos questionamos por que tantas coisas dão errado. Por que tantas coisas dão errado em nossas vidas ao mesmo tempo. Por que os nossos planos fogem do nosso controle e os nossos sonhos não se realizam. Choramos, murmuramos e ficamos com o coração apertado. Mas olha o que diz o apóstolo Paulo na carta aos Romanos, capítulo 8, versículo 28. E sabemos que todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. E amar a Deus é você fazer a vontade dele. Você faz a vontade dele? Então descanse. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Precisamos crer de todo o nosso coração que a vontade de Deus, ela é perfeita. Ela é agradável. Ela é boa. E os sonhos dele são bem maiores do que os nossos sonhos. Que Deus te abençoe. E lembre, todas as coisas cooperam para o nosso bem.